eu sou a Jennifer Games e hoje eu vou gravar mais um vídeo aqui no Roblox. E hoje, gente, nós vamos construir barcos. Sim, muito barcos, por causa pra ir andar, né, por sobre do mar. Hahaha, meu Deus, eu vou andar muitíssimo de barco. Hoje nós vamos andar muito de barco. Mas esse jogo não é qualquer um que sabe que escolhe barco. Ai, seja feliz. Não, não é. Esse jogo é simplesmente que dá pra construir. Ixi, tá bugado. Que tem que construir um barco. Então, espero que vocês gostem, né? Tipo assim, que eu vou construir um barco. Eu já tô cansada, gente, por causa que são... Já tá à noite, mas eu não tô com muito sono. Gente, nossa, gente, demorar um ano. Aí como que funciona? Como que funciona? É normal isso aqui. Bora construir bem no meio mesmo, tá bom aqui. Bora pegar os blocos mais fortes do mundo mesmo, eterno. Bora pegar os blocos mais fortes, que eu acho que é forte, né? E primeiro, tem esse ferro, que é um desse. Que tipo é isso, gente? Que é isso? Legal, amei. Botar um nas minhas costas. Dá pra grudar? Duas amigas muito atrevidas foram curtir uma noite no balão. Gente, eu vou botar esse aqui. A outra se amarra e taca a raba no chão. É, aqui já ia a mina. Gente, não tá dando. Botei? Não. Botei. Tem que clicar, gente. Tem que clicar. Bora tirar isso daqui. Remover. E remover. Gente, eu botei isso aqui. E eu já joguei esse jogo, gente. Eu já joguei esse jogo e eu não gravei pra vocês. Então agora, hoje eu vou gravar pra vocês verem como que é muito bom. Eu recomendo, hein? Meu pai do céu. Então, será que nós bora fazer um barco ou uma casinha? O desafio é fazer uma casinha. Mas eu não sei se é forte. Bora construir uma casinha. Hoje, sabe o que? Nós vamos construir uma casinha. Bora lá, gente. Bora colocar um bloco. O desafio é fazer uma casinha super forte, que aguenta tudo e até o final. E tem a cachoeira que nós vamos passar, gente. Então, eu já volto quando eu construir toda a casinha. Eu já volto. Voltamos finalmente. Voltei, gente. Eu usei cada bloco diferente. Tinha esse daqui que é atrás, esse daqui que é muito feio. Eu não gosto dessa parte, só gosto dessa e dessa, por causa que são bonitas. E em cima é tudo colorido, não tem como. É dentro, muito lindo. Mano, tira essa parede que é feiosa. Gente, eu vou pintar. Meu pai do céu, tô pintando o foguete. Por dentro é normal, né? Como sempre, né? É normal, normalzinho. Não vai ter nem que reclamar, gente, por causa que por dentro não tem nada demais. Pra mim é o mesmo. Roxo, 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 roxo. Pinta, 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 pinta. Pinta, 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 pinta. Rosa, bem rosona. Vai ficar? Então vai ficar assim. Valendo. E um, os dois, os três, e valendo. Gente do céu. Nossa, demorou um ano pra fazer essa casa e pintar. Nossa senhora. Bora lá. Gente, é muito lento. É pra botar um turbo. Meu Deus do céu. Não!
Calma. Deixa eu chegar mais perto. Eu não sou boa de mira, então, né? Não, diabo. Pô. Recupera! Não! Não, não, não! Gente, eu vou ter que quebrar mesmo com o meu barquinho. Deixa ela colar. Bora lá, bora lá, bora lá. E eu vou jogar bem na sua cara. Nossa senhora. Deu muito certo. O outro é um napa de flor. Napa de flor. Bora lá. O barquinho tá meio lento, né? Vai, caminha, empurra. Vai. Que lindo. Na moral, o napa é muito lindo, meu pai. Tá. Napa é muito lindo. Gente, um foguete não. Coisa não funciona. Não. Ai, que susto. Eu pensei que destruiu a porta. Tá. Não. Ai, meu barquinho. Não destruiu. O meu barco por enquanto tá. Meu Deus. Mano, eu não tá mais pra funcionar meus foguetes. Infelizmente não. Meu Deus do céu. Do céu, vai estourar os balões desse jeito. Pô. Destruiu as duas, que bom. Bom que eu não vou mais me preocupar. Quer dizer, eu vou, né? Uhul. Meu Deus do céu. Que isso? Pronto, virou meu barquinho. Só que os balões tá meio te turbando. Olha, tem um bar... É um peixe. Olha que peixinho mais lindo. Eu acho que não é lindo. É peixe piranha. Não! Sai, vaza. Epa. Eu não queria fazer isso, mas tome. Ah, não. Não, gente, meu barquinho é tão ruim. O menino tá me visitando. Tá debochando da minha cara. Querido, seu barco tá horrível, mas tá bonito. Alex é inocente. Deixa que ela tivesse completamente fora de si. Ela não queria pegar uma faca e machucar alguém. Chegamos. Tem certeza que você quer fazer isso? Não dá pra destruir. Vou ter que passar ali de volta.
imprensada, mas eu preciso. É um napa depois, eu acho que é um de diamante, não sei lá. Gente do céu. Apuros. Gente. Eu falei? Falei que é tipo um napa de diamante. Não. Não! Morri. Não. Morri, que tristeza. O barquinho foi embora, me deixou de mão. Quebraram a minha cadeira. Roxinho, claro. A gente vai botar um bloco aqui aleatório. Grudado ainda. Tô com preguiça, gente. Eu não vou fazer um negócio bem feito. Eu vou botar uma cadeira normal no topo. Várias cadeiras assim, ó. Pra não cair, né, do lado de fora, né? Canhão, será que eu boto? Ó, eu boto um aqui e outro aqui. Uiá, gente, eu tô preparada agora. Vou pintar aleatoriamente de roxo, rosa, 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 roxo. Cadeira. Black. Um, dois, três, já! Bora lá. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Será que nós vamos conseguir assim? Acho que não, é muito difícil. Gente, vai! Cuiar! Passei direto. Não! Oh, diabo. Tô cansada. Quebre logo. Cuiar. Tá bom, Maria Fátima. Esse canal tá quebrado? Nós somos muitas. 53% do eleitorado. Estamos espalhadas pelo Brasil. Na Câmara dos Deputados e no Senado,
Defender as mulheres brasileiras. Ativando Meu pai amado. união, viramos embaixadoras do Defesa Lilás. Juntos, queremos mudar a Então é isso, realidade pessoal. da Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar por aqui. Até amanhã. Até o próximo vídeo. Tchau.